Mais um pouquinho de constelação familiar. Constelação familiar, um movimento para a vida. Quando nós somos bebezinhos, nós fomos gerados por essa mulher, pela nossa mãe. E aqui acredita-se que exista um enredo muito grande entre eu e minha mãe. Toda a minha prosperidade, todo o meu caminhar para a vida está integralizado em como eu olho essa mulher e também como eu estarei olhando para o meu papai, através da minha criança interior, através da minha adolescente, através do adulto que eu pretendo ser ou que eu já sou. Porém, quando eu olho para o passado, eu ainda me vejo triste. E ainda me vejo com vários traumas, então é hora de fazer uma constelação familiar.